reforma da Previdência é excludente. E o mais grave é que ela é justificada pelo terrorismo financeiro. O objetivo do governo é atemorizar a sociedade com argumentos falsos. Um deles é que a Previdência é o maior item do gasto público no Brasil. Será mesmo verdade? Em 2015, por exemplo, o Brasil pagou 502 bilhões de reais de juros. Esse montante é superior aos 436 bilhões gastos com a Previdência. Os juros totalizaram 8,5% do PIB, enquanto os gastos com a Previdência totalizaram 7,5% do PIB. Em 2015, a dívida bruta do governo aumentou 675 bilhões de reais. 502 bilhões em juros. Do outro lado, apenas 86 bilhões foram colocados para cobrir o suposto déficit da Previdência. Resumindo, os gastos do Tesouro Nacional com o pagamento dos juros foram quase 6 vezes maiores do que os direcionados para a Previdência. Os gastos com juros beneficiam algumas centenas de rentistas e bancos. Os gastos com a Previdência beneficiam 30 milhões de famílias e mais de 100 milhões de brasileiros. A maioria desses brasileiros recebe aposentadoria de apenas um salário mínimo. Ainda assim, hoje, mais de 82% dos idosos brasileiros têm como fonte de renda apenas a Previdência Social. Hoje você não vê velho pedindo esmola na rua, mas poderá ver se a reforma da Previdência for aprovada. Diante desses números, o que você acha que deveria ser prioritário? Reformar a Previdência? Não seria melhor e mais necessário reformar o regime macroeconômico brasileiro? Eu não acho justo optar pela reforma da Previdência. E você? Você acha justo?